You go top? Okay. I don't have key, okay? 3 sec, that's 10 sec. I'll go. I go. Okay. I go base, shoot. Tá, rapaziada. Vou puxar aqui, vai tentar dar um TP mais. Obrigado. TP, ok? Ah, não consigo usar esse TP bot, velho. Eles só me bater na torre do TP. Ah, eu tinha flash, velho. Not kill. Why? Okay, push next. One more, okay? He has no flash, okay? Maybe. Another 1v1! Oh, you fool! Hey! Caralho, joguei muito mal isso, cara! Meu Deus! Nossa, velho, joguei muito mal isso, cara! Deus mil! So bad, oh my god! Deixa eu curar. Dá nada. Tem que first pick solo. Dá nada. Meu de propósito. Let's go. Pare. Oh, flash. Aperta os flash. Oh! You go? Não. Back. Quark package. I go bot.
No. Let's go, King. Oh shit! Noob Kiana. Your team is destroyed. Cara, que eu fiz, velho. Let's go, Cossette. What? Caralho. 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 Caralho is... Shit? Yeah, or... Ah. Yeah. Yang caralho. Yang caralho? Yang caralho. Oh, it's not shit, it's like... fuck it, something like that. Caralho. Caralho. Oh my god. Vai esse caralho. Down. Caralho. Tá deixando a gente cair de graça. Ó, no Bicana. Bye bye. AJ! Caralho!